Ok. Estou aqui a preparar as coisas para mais uma aula de inglês. Entrei antes da hora para preparar as coisas todas. E as pessoas vão chegando. Esta é a nossa 13ª aula de inglês aos sábados. Já estivemos aqui 13 horas. Estamos a ver a lista das 100 palavras mais usadas no inglês, as 100 palavras mais comuns da língua inglesa. E estamos calmamente aqui a preparar tudo. Vou colocar aqui a minha tela. Para irmos então vendo o que está a acontecer. Ok, começaremos em breve a aula. Deixem-me fazer aqui mais uma coisa. Deixem-me fazer mais uma coisa que é isto. São muitas coisas técnicas. Ok, e é isto que eu queria fazer. Muito bem. As pessoas vão entrando, eu vou dando entrada às pessoas. Vou colocar aqui a minha tela e começamos em breve a nossa aula. Deixar aqui isto. Ok, as pessoas vão chegando. Very good, very good, very good. Ok. Good morning, good morning, good morning, Françoise. Vou colocar isto aqui em cima, ver se dá. Mesmo que eu reduza isto um pouco. Assim. E colocar este pessoal aqui. Good morning, good morning, good morning, Aparecida. Good morning. A Cristina está tentando entrar, mas ainda não conseguiu ligar o áudio, então não está a ouvir. Muito bem. Esperemos que ela consiga ligar o áudio em breve. Vamos começar a nossa aula daqui a uns minutos, dar aqui 2 a 3 minutos de entrada. Lembrar que utilizamos o chat aqui nas nossas aulas, mesmo quem esteja a assistir a esta aula gravada, mesmo quem esteja a assistir depois à gravação, pode colocar no comentário. Portanto, qualquer questão que tenha, pode colocar nos comentários, a sua questão. E então, ao colocar nos comentários a sua questão, eu vou poder ver a sua questão e responder. Eu gosto de responder a perguntas. Hoje estou aqui, até é bom que a minha imagem esteja pequenina, porque hoje estou aqui com uma situação que não é uma situação de violência doméstica, mas quase, quase. Deixa aqui colocar então as palavras que vamos começar a ver nossa lista das 100 palavras mais utilizadas em inglês. Vamos às próximas. Então são estas. As próximas são estas. Deixa eu ver aqui. Já estamos na palavra número 71, 71. E então temos aqui isto. Van é a próxima. Já está bem, bem, bem na hora. Dar aqui mais um minuto. Está a dizer, o chat ao vivo está ativo. Podem utilizar no chat. Quem estiver no carro,
não pode utilizar o chat, não é permitido utilizar o chat, escrever e dirigir ou conduzir ao mesmo tempo, não é permitido, mas quem está noutras situações pode. Pode sim. Deixar aqui a Berta entrar. E vamos começar a nossa aula. Hoje é o dia do professor. Hoje, aqui onde eu vivo, aqui onde eu moro, é o dia do professor. O dia do professor, internacionalmente falando, acho que foi no início do mês. Mas aqui no Brasil, todo dia 15 de outubro é um feriado mesmo. E celebra-se o dia do professor. Então hoje, com muita alegria, é o dia do professor. Estou alegre. Gosto muito desta profissão que eu tenho. Ok. Estão prontos para começar? Vamos começar a nossa aula? Palavra número 71. Palavra número 71 é van. Van. Deixar aqui o Willa entrar. Palavra número 71 é a palavra van. Ok? E van. Olha aqui, a Cristina ainda não consegue ouvir-nos. Vou colocar aqui qualquer coisa no chat para ela. Enquanto os outros vão entrando. Cristina. De sair e voltar a entrar. Muito bem. O Beto também está ali às voltas. Ok. Então vamos lá. Van. Van está aqui do que. Nunca percam uma oportunidade de praticar. Nunca percam uma oportunidade de praticar o TH. Van. Van. O TH começa com a língua nos dentes. Van. Ok? Nunca percam. Porque existe uma diferença na pronúncia. Olha aqui uma oposição. Existe uma diferença na pronúncia entre Dan, que é o nome Daniel, é a abreviatura diminutivo para o nome Daniel, há muitos Dans no mundo, Dan. Existe uma diferença entre Dan e Van. Dan, Van. Então, quando forem praticar a pronúncia, quando forem praticar a pronúncia, está aqui uma forma como podem praticar. Dan, Van. É diferente, ok? Vamos praticar o TH. Nunca percam. Quando virem uma palavra com TH, é caso de fazer assim. Que bom! Uma palavra com TH. Vou ter a oportunidade para praticar. Porque vale a pena. Porque é tão estrangeiro para nós este som. É o mais estrangeiro dos sons do inglês. É o TH. É o mais estrangeiro dos sons. Nós, pura e simplesmente, não temos este som na língua portuguesa. Então, van. Então, sempre que temos uma oportunidade para praticar, van, devemos aproveitar. Então, van está ali que é do que. Eu vou pôr aqui para depois nos lembrarmos. Praticar a pronúncia. E aqui usamos esta oposição para praticar a pronúncia. Então, van é do que. Como? Em que circunstâncias? Vejam esta frase, ok? Diz assim, he is taller than his sister. He is taller than his sister. Ele, eu vou pôr a tradução aqui embaixo. Ele, he, é mais alto, porque tall é alto, taller é mais alto. Okay? Então, he is taller than. E aqui é que entra o than. Então, por isso é que than significa do que. Por isso é que than significa do que. Ok?
E então, good morning, Willa. Good morning, Willa. Agora que vi aqui o good morning da Willa. Good morning. A Willa é nossa vizinha. Ele é mais alto, he is taller than, do que, okay, a sua irmã, sua dele, ok? Eu até colocar aqui dele, porque his significa dele, então, he is taller than his sister, than é do que, e posso fazer o comparativo entre duas coisas desta maneira, ok? Agora, aquela mesma regra que vimos no outro dia, regra deste comparativo dos adjetivos. Porque às vezes, quando o adjetivo é pequeno, como este, tall significa alto, tall é com dois L's, tall é alto, taller é mais alto, certo? Mesma coisa se eu disser assim, fast, que é rápido. Fast, ok? E faster é mais rápido. Ok? Mais rápido. Ok. Elizabeth, good morning. Elizabeth diz assim, está a almoçar, porque isto é hora de almoço. Lá em Portugal, Elizabeth está almoçando e então não vai ligar a câmara, que é para não vermos o brócolis que ela está ali, brócolis que ela tem ali neste momento que está a utilizar. Ok. Very good. Ok, então nos adjetivos curtos. Vou colocar aqui, nota. Nós já tínhamos falado disto. Nos adjetivos curtos, quem não sabe o que é um adjetivo? Adjetivo, qualquer palavra com que eu classifique outra coisa. Uma coisa é azul, ou é alta, ou é portuguesa, ou é... Tudo isto são adjetivos. Uma coisa que eu uso para qualificar outra. Né? E então, esta é a ideia. Esta é a ideia, ok? Fernando, hello Fernando, hello, very good, ok, então nos adjetivos curtos, ok, temos ali tall, que é alto, temos ali fast, que é rápido, nos adjetivos curtos acrescentamos er para fazer o comparativo. Okay. Este é o exemplo. Okay. Nos adjetivos curtos, acrescentamos ER para fazer o comparativo. Estamos aqui a praticar o than, que é do que. Então, fizemos a frase, he is taller than his sister. Ele é mais alto do que a sua irmã. Okay. Mas podemos fazer também uma frase com fast. Fizemos ali o fast. Eu digo assim, my car is faster than yours. Okay? My car is faster than yours. O que eu estou a dizer com my car is faster than, que é a nossa palavra do momento, é than, do que. My car is faster than yours. Muito fácil, não é? O meu carro é mais rápido do que than, do que. Okay? My car is faster than, do que o seu. My car is faster than yours. Então, aqui estamos a concentrar-nos no van, no van. Hello, Yasmin. Hello. Hello, Fabiana. Hello, Luciana. Hello, hello. Good to see you all. Bom vê-las a todas. Ok.
E a todos, very good. Vamos ver, o Fernando disse hello. De onde é que vocês estão? Se puderem, coloquem aqui no chat. Onde é que vocês estão? Qual é a cidade? Qual é o país? Onde vocês estão a assistir esta aula hoje? Muito bom. Obrigado por virem. Mesmo, mesmo, mesmo. Estou grato pela vossa presença. Então, fast, faster. Mais rápido than. Do que? Mais rápido than. Ok? Então, adjetivos curtos. Há uma outra regra, e que também podemos utilizar than, há uma outra regra para os adjetivos mais longos. Okay? Então eu tenho... ok, Fabiana está em Sorocaba, em São Paulo. Very good. São Paulo aqui bem representado pela Fabiana. É bom ter a Fabiana aqui, come on. Então, adjetivos mais longos. Por exemplo, difficult. Difficult é difícil. Também temos o Fernando, também é Sorocaba, ok? Seja bem-vindo. Difficult é difícil. Difícil. Se há alguma coisa, muita gente, hello para ti, hello para ti. Hello, hello. Se alguma coisa no meu sotaque português estiver, não for facilmente entendido, porque há muita gente do Brasil aqui, se alguma coisa do meu sotaque não conseguiria entender, digam aqui no chat: teacher, está tudo muito difficult, está tudo muito difícil para mim. Very good. Difficult é difícil. Okay. Então, para eu fazer o comparativo, eu não digo difficulter. Yasmin está no Mato Grosso do Sul. Great, very good. Mato Grosso aqui representado. Eu sei que temos aqui Portugal, temos aqui Estados Unidos, temos aqui Paraty, que é o meu lugar do coração neste momento. Neste momento, está no meu coração. Tenho outros lugares no meu coração, mas Paraty agora está no lugar, no palco, é onde eu moro. Então, difficult, eu não digo difficulter, okay? Eu digo more difficult. Nem sequer soa bem difficulter, nem sequer me soa bem. Então, eu digo more difficult, mais difícil. De forma geral, o que temos que lembrar, de forma geral, é que nos adjetivos até duas sílabas, fazemos com ER. No adjetivo com mais do que duas sílabas, com três sílabas ou mais, fazemos com more. Okay? E então a frase fica assim. This class is more difficult than the last one. Last é último ou última. Last. Last. Último ou última. Ok? The last. E então, como é que eu traduzo? Esta aula. This class. O objetivo é vocês irem falando comigo. Eu não escuto, mas aí onde estão, imaginem, mesmo que estando a assistir este vídeo 5 anos depois, o objetivo é estarem aí a dizerem estas coisas, praticarem. É assim que nós ganhamos fluência no inglês, à vontade, conseguimos ganhar intimidade com o inglês, é passando tempo, é conhecendo. This class is more difficult than the last one. Então, esta aula é mais difícil than, do que, a última, the last one. Okay? This class is more difficult than the last one. Está vendo? This class is more difficult than the last one. Than, do que. Okay? Eu podia colocar aqui outro adjetivo comprido. Por exemplo, as nacionalidades são adjetivos. Então eu tenho Portuguese. Portuguese é um adjetivo. Okay? Portuguese é
Portuguese é português. Okay. Português é português. Então, alguma coisa ou alguém pode ser mais português do que outra. Né? Português. Então, mais português. More Portuguese. More Portuguese. Mais português. More Portuguese. Então, more Portuguese é mais português. Porquê? Português. Português. Três sílabas. Então, more Portuguese. Eu não digo Portuguese. Apesar de ser engraçado, não estou a dizer que não, é engraçado. Portuguese. Mas não está certo. Eu não digo Portuguese. Eu digo more Portuguese. More Portuguese. Então, eu digo assim: Mark is more Portuguese e as nacionalidades colocamos em letra maiúscula. Então, Mark is more Portuguese than Françoise. Né? Françoise, como é francesa, não é português. Então, Mark is more Portuguese than Françoise. Nem precisamos traduzir. Porquê? Já sabemos tudo o que está ali. O Mark é mais português do que Van Françoise. Ok? Brilliant. É isso mesmo? Agora, tudo o que dissemos para more funciona para less. Less é menos. Ok? Funciona a mesma coisa. Ok? E então, quando o adjetivo é comprido, então vamos colocar aqui a nossa nota. Quando o adjetivo tem três sílabas ou mais, faço o comparativo de superioridade, faço o comparativo. Que é mais, okay, superioridade mais, com more. E faço a inferioridade, que é para menos, com less. Com less. Okay? Less é menos. Está bem? Então, o adjetivo curto, sempre que eu. Aqui está, é sempre para mais. Ok? É. Porque no adjetivo curto, olha, vamos mudar aqui a nossa nota. No adjetivo curto, acrescentamos er para fazer comparativo de superioridade. Mais. Fazemos a inferioridade menos também com less. Okay. Então, mais alto é taller. Olha aqui, vamos olhar para o tall. Mais alto é taller, mas menos alto é less tall. Okay. Então, menos é sempre less. Quer seja um adjetivo grande, quer seja um adjetivo pequeno, menos é sempre less. Então eu posso mudar esta frase para esta frase ao contrário. His sister is menos alta. Como é que será que eu vou dizer menos alta? His sister is less tall than. Que é a irmã dele é menos alta do que ele.
Isto é bom vermos isto. Queridos alunos, queridos sabadeiros, vocês são todos sabadeiros. Queridos sabadeiros, é bom ver isto, porque em todas elas, quer no more como no less, para mais ou para menos, o than é sempre do que. Então é sempre than. Sempre, sempre. Então, taller than his sister. Less tall than him. Então aparece sempre aqui o than para fazer do que. Sempre, sempre, sempre aparece o than para fazer do que. Aqui para os adjetivos compridos. Então, Mark is more Portuguese than Françoise. Mark is more Portuguese than Françoise. Eu posso dizer assim, Brasil, nada. Já aqui um adjetivo para less, um adjetivo comprido, pode ser beautiful. Beautiful é lindo. Vamos dizer menos lindo. Ok? Menos lindo. Então, Luís. Sempre que o Luís aparece, nós dizemos assim, hello Luís. Este é o Luís, ok? Então, eu estou a ouvir vocês, digam lá. Hello Luís. Então, Luís, cobre os ouvidos, Luís. Luís is less beautiful than me. Ok? Luís is less beautiful than me. O que é que eu estou a dizer aqui? Se less... Hello, Luís. Muito bem, Fernando. Muito bem. Luís gosta disso. Dá para ver quando o Luís está satisfeito, porque o sorriso dele fica mais marcado. E quando ele está mais triste, o sorriso dele fica mais para baixo. Confia em mim, é verdade. Luís gostou. Hello, Luís. Luís is less beautiful than me. O que eu estou a dizer? Luís é menos lindo do que eu. Pode ouvir, Luís? Pode sim, porque isto é tão óbvio. Luís é menos lindo do que eu. É uma coisa tão óbvia que nem sequer não há problema. Não se importa com isso. Then, é sempre then é sempre do que. Agora, pausa. Esta semana, no meu Instagram, apareceu um quiz, okay? Esta semana, no meu Instagram, apareceu um quiz que tinha o adjetivo clever. Clever. Clever quer dizer esperto. Ok? Clever quer dizer esperto. O significado de clever. Já agora, quem não me segue no Instagram, paga multa. Acho que o governo tem forma de ver isso. Eu não entendo muito bem estas coisas mais técnicas, mas paga multa quem não me segue no Instagram. Portanto, é obrigatório seguirem-me no Instagram. Portanto, como é que segue no Instagram? Vai ao Instagram e procura. Eu estou a falar isto por causa da multa do governo. Então, não quero que ninguém pague multa. Então, basta ir ao Instagram e procurar @MarcoPereiraOficial. @MarcoPereiraOficial. Ok? Ajuda se até compartilharem com alguém alguma coisa. Ou então pedirem a alguém, sigam aqui o Mark. Acho que o governo também olha para isso com bons olhos, se fizerem isso. Então, Mark para o oficial. No Instagram, então, eu pus esta semana um quiz. E todos os dias, para quem não conhece, se forem ao story, que é aquelas bolinhas que aparecem em cima, se forem ao meu story, tem um quiz, que é uma coisa para responder. Tem lá várias hipóteses e podem escolher a opção correta. E então é uma forma também de, em poucos segundos, todos os dias, estarmos a aprender alguma coisa, estarmos a praticar alguma coisa, a descobrir coisas novas,
colocar em prática algo que já sabemos, uma forma de mantermos contato com o inglês todos os dias durante uns segundos. Mais uma das formas que podemos arrumar para manter contato com o inglês. E esta última semana tinha um quiz com Clever. Okay? Como é que eu digo mais esperto? E vocês agora iam contar as sílabas. Clever, duas sílabas. Então, pela regra, cleverer. Mas não é cleverer. Okay? É more clever. Então, more clever é mais esperto. Okay? E então, há exceções à regra. Há exceções à regra. Okay. E então, quando aparece um adjetivo que nós não temos bem a certeza, nós podemos ir, deixa-me levar isto aqui para as dentais, nós podemos ir a um dicionário, os bons dicionários, aparece lá, se o comparativo é feito de uma forma ou de outra. Só em caso de dúvida, porque de forma geral, apliquem a regra, de forma geral. E depois, em caso de dúvida, vão aparecer algumas exceções, e aí vão aprendendo as exceções naturalmente. Não é preciso memorizar nada. Naturalmente, vocês vão saber. Porquê? Porque vai soar bem. Ah, isto não soa tão bem. Porquê? Porque o vosso cérebro já internalizou a forma correta. Então, não soa bem. Nós chegamos a essa fase da fluência, do que soa bem e o que não soa bem, passando tempo de qualidade com o inglês. Como é que passamos tempo de qualidade com o inglês? Mantendo o bem-estar quando estamos a estudar inglês. Mantemos o bem-estar. Se eu estou a ficar nervoso com alguma coisa do inglês que eu estou a aprender, para! Arruma um outro exercício, arruma uma outra atividade de inglês. Ninguém precisa aprender inglês em sofrimento. Aliás, porque é muito mais lento. É muito mais lenta a aprendizagem de quem está a aprender inglês em sofrimento. Não é necessário. Para. É como a alimentação. Há tantas comidas neste mundo que ninguém precisa comer uma coisa que não gosta. Ah, mas eu só gosto de hambúrguer e pizza. Não é verdade. Você vai encontrar um vegetal ou uma fruta que gosta. Claro que vai. Há tanta variedade. Claro que vai encontrar alguma coisa. O inglês é a mesma coisa. Há tanta coisa para fazer no inglês. Você vai encontrar algo que lhe dá prazer no inglês. É isso. É isso que você vai usar para aprender. Mantenha o bem-estar. E então, estas coisas de saber onde é que estão as exceções, onde é que está a exceção, onde é que não está, essas coisas naturalmente vão aparecer. Então, clever é more clever. Então, se eu disser assim, Fernando, lá no... Como é que se chama o lugar? Esqueci. O lugar é Sorocaba. Lá em Sorocaba. Fernando is more clever than Luís. Pensaram que eu ia falar Marco. Nem pensar. More clever. O que eu queria dizer? Cleverer. Não concordo. Fernando is more clever than Luís. Cleverer. Não é isso? Agora fiquei na dúvida aqui com o corretor ortográfico. O Fernando, eu vou até à próxima aula do teste. O Fernando é mais esperto que o Luís. Eu vou tirar a dúvida aí do clever. Se é mesmo cleverer ou se é more clever. Eu acho que é more clever. Nada disso tira nada do que eu acabei de falar, que é, existem exceções a esta regra das duas sílabas. É só isso que vocês têm que saber agora. Existem exceções, ok? Muito bem. Então, then, vamos passar para a palavra seguinte. Gastamos muito tempo aqui, mas esta era importante. Then, do que? Then, olha aqui.
Van, van. É, pronúncia. Pronúncia. Não é a mesma coisa pronunciar van e pronunciar van. Ok? Van, van. E vocês dizem, mas soa igual. Fernando is more clever than Luís. Van é quase igual. A diferença é muito sutil. É uma diferença muito sutil. Muito mesmo. Okay? Mas na nossa mente temos que visualizar o e temos que visualizar o A. Isso vai fazer um pouco de diferença na pronúncia. Van, van. Ok? É quase a mesma coisa. É quase a mesma coisa. Vou pôr aqui um exemplo. De man, que é homem. Men, que é homens. Man, men. Then, then. Ok? Quase a mesma coisa. Existe uma diferença. Fica aqui, registado. Existe uma diferença. Ok? Muito bem. Então, significa então, depois. Ok? Por exemplo, I have breakfast. I have lunch. Já está mais próximo. I have lunch. Okay? I have lunch. Lunch é almoço. I have lunch. Then, I have lunch. Then, I have... Then, I... Melhor. Then, I brush my teeth. É bom para praticar o TH. Brush é escovar os dentes, lavar os dentes. Brush my teeth. Teeth é dentes. Teeth. I have lunch. Then I brush my teeth. Vou dizer mais devagar. I have lunch. Vamos dizer comigo. I have lunch. Then I brush my teeth. Só mais uma vez. I have lunch. Then I brush my teeth. Muito bem. Então, eu almoço. Depois, eu lavo os dentes. Dizemos lavar os dentes ou dizemos escovar os dentes? Nem sei. Se alguém souber a resposta, coloque aí no chat. É lavar os dentes ou é escovar os dentes? Acho que é lavar os dentes. Não é? Fabiana colocou a mão no ar. Foi acidente ou quer dizer alguma coisa? Eu coloco a Fabiana aqui na aula. Very good. Good. Acidente. Foi. Eu pelo rosto, eu cheguei à conclusão que seria acidente. Okay? A Fabiana fez. O que é que eu fui fazer da minha vida? Very good. Então, a Fabiana diz que quer escovar os dentes. Ah! Foi na hora de digitar que clicou. Entendo. Very good. Então, then. Then. É isso mesmo. Then. Depois. Ok? Mas também eu posso dizer assim. E então, and then. Então, se eu disser and then. Que dá para muita coisa. And then. E então? And then. E então? Portanto, o then, então, é então, é depois. Then. Okay? Então, podemos usar para muita coisa. Há muitas pessoas que dizem sempre constantemente, então, não sei o quê, não sei o quê, então, não sei o quê, não sei o quê. Então, isso usa-se muito. Very good. Ok. Now, é agora, fácil, now, nós sabemos esta, é muito utilizada, agora, now, ok? Come here now, venha aqui agora, come here now,
Venha aqui agora, now, ok? E então temos aqui o agora. Look é o verbo olhar. Look é o verbo olhar, ok? Olha, eu estava a dizer que era lavar os dentes, mas não é, agora caiu a ficha. Eu estava a dizer que era lavar os dentes, mas é mesmo escovar os dentes. Então, vou mudar aqui o apontamento. Eu escovo os dentes. Fabiana, escovo os dentes. Ok, ok, thank you. Look é olhar. Look é olhar. Okay? O verbo olhar, to look. Ok? I am looking outside. I'm looking outside. Okay? I am looking outside. Estou olhando, não é olhando, estou olhando para fora, outside. Outsider é outra coisa. Estou olhando para fora, lá para a rua, estou olhando para fora. Se estiver em Portugal, estou a olhar para fora. Estou a olhar, estou olhando. Okay? I'm looking outside. I'm looking outside. Okay? É o verbo olhar, look. Sempre que eu acrescento ing a um verbo, faço o endo, ando. Okay? Look é olhar, looking é olhando. É fácil. Ok? Only, vamos aqui ao only. Only, número 75, é o only. Only é somente, apenas. Ok? There is only one piece of cake. Na aula passada eu só falava de bolo. Bolo é cake. Esta demorou a entrar o cake na aula, mas entrou. Cake. Então, o que é cake? É bolo. Piece of cake. Piece, a palavra piece é pedaço. Mas neste contexto é fatia de bolo. Então, there is only, traduzindo, fica há apenas uma fatia de bolo. Há apenas uma fatia de bolo. Only. Only. E atenção, atenção na pronúncia do only. Muita atenção. Porque nós, em português, fazemos os N's. Muitos dos N's em português são aqui embaixo, na garganta. E dizemos on. Por exemplo, honra. On. Pomos ali aquele on, honda. Pomos o N ali embaixo. Mas o N, em inglês, é sempre no céu da boca. É sempre N, N. É sempre ali. E então, only, eu preciso sempre pronunciar o N da forma N. Sempre. Então, only é sempre only, only. Todos os N's têm que pronunciar desta maneira. Não há em inglês N aqui embaixo na garganta. Não existe. Então, cedam à tentação de dizer only. Não, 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 não. Tem que ser only, only. Pronto, estão a ver a diferença? Only. Ok? Então, there is only one piece of cake. Ok? For me, there is only you. Ok? Para mim, há somente você. Olha que bonito. For me, there is only you. Então, coisas românticas em inglês, podemos usar only. Podemos usar only para romantizar em inglês. For me, there is only you. For me, there is only you. Good. Ok, verbo come. Come é vir. Come é vir. Ok? Já apareceu come aqui na aula, não apareceu?
Come here, venha aqui agora. Okay? Então, come é vir. Okay? Fácil. Nem vou pôr exemplo nenhum, porque come é vir. Mais um exemplo, então, do come. Vamos usar o ing aqui. Por exemplo, they are coming at 11. O que eu estou a dizer com esta frase? They are coming at 11. O que eu estou aqui a dizer? Eles estão vindo, é? eles estão vindo às 11. Às 11 horas. Ok? Em Portugal, diríamos assim, eles vêm às 11, né? Ou estão vindo, they are coming, né? Mas eu coloquei ali o vindo também para vermos que o ing faz isto, ok? Ing faz o indo. O ing, à frente de qualquer verbo, faz isso. Ok, it's é um possessivo. Eu tenho aqui coisas vermelhas no meu quadro. Deixa-me aqui tentar apagar isto. Onde é que está? Anotar. É isto mesmo. Vou limpar. Todos os... já consegui. Ok, it's é um possessivo. É o seu, é a sua. E é um possessivo, denota a posse, ok? E é a posse, não é um homem que tem a posse, não é uma mulher que tem a posse, porque estão ali a ver que é neutro, então é para as coisas, para os objetos, para as situações. Eu falei em posse, porque isto é um possessivo, e é posse neste sentido, que alguma coisa tem outra coisa. Okay? Este é o sentido da posse. Alguma coisa que tem outra coisa. Por exemplo, uma casa tem janelas. Okay? Então, podemos falar da posse por parte da casa. Porque a casa tem coisas. Okay? É posse nesse sentido. É posse no sentido gramatical. Okay? A casa tem janelas. Okay? Então, eu posso dizer assim... I have a big house. Ponto. Its windows are green. O que é que eu estou aqui a dizer? Né? Se its é seu, aqui, seu. Seu, sua, também dá para plural, seus, suas, okay? É sempre it's, ok? Então, o que é que eu estou aqui a dizer? I have a big house, its windows are green, né? Praticando. Depois, a ideia é pegarmos mesmo aqueles mais avançados. E aqui pessoas aqui na aula de vários níveis, e aqueles que vão ver este vídeo têm vários níveis. O que nós fazemos é pegar nestas palavras e colocá-las em frases de prática de acordo com o meu nível, de acordo com o nível que temos. Okay? I have a big house. Its windows are green. Então, eu tenho uma casa grande. As suas janelas são verdes. I have a big house. Its windows are green. It's the casa. Estão vendo? E está aqui então a posse, mas é se a posse for de uma coisa, não de uma pessoa. Outro exemplo. I like this restaurant.
restaurant. Eu gosto deste restaurante. I like this restaurant. Okay. Its menu is very good. Okay. I like this restaurant. Its menu is very good. O que eu estou a dizer? Eu gosto deste restaurante. Eu gosto deste restaurante. O seu menu, cardápio, ementa. O seu menu, o cardápio, é muito bom. E aqui já não é de uma casa, é de um restaurante. Mas um restaurante tem uma lista. E eu gosto dessa lista. Então, é its menu, é do restaurante. Ok, então é o possessivo se for neutro, se não é de uma pessoa. Aqui eu preciso de falar disto. Tenho de falar disto, que é o seguinte. Muito importante. Eu preciso da vossa atenção agora. Preciso de 2 minutos da vossa mega atenção. Então, já não estamos a mexer em mais nada. Ok? Estão a olhar para mim. Existe uma diferença entre its e its. O its sem apóstrofe e o its com apóstrofe. Existe uma diferença. Vou colocar isto na página de baixo. Então, qual é a diferença? O its sem apóstrofe é o pronome possessivo. O its com apóstrofe é a contração de it is. Então, contração de it mais is. E eu já vi este erro, já vi em placas de publicidade enormes, cartazes enormes, já vi este erro. De alguém que fez a publicidade, escreveu, várias pessoas reviram e ninguém localizou o erro. E é um erro. Pronúncia é igual. It's. Pronúncia é igual. Mas quando eu escrevo, há uma diferença. Okay? Então, uma coisa é it's sem apóstrofe, outra coisa é it's com apóstrofe. Okay? E agora é aquela parte que vocês dizem, thank you, teacher, thank you por explicar isto, thank you, teacher, very much, thank you. Ok, pronto, obrigado pela vossa super atenção nestes 2 minutos. Existe uma diferença entre it's e it's. Ok? Over, vamos chegar acima desta, vamos chegar ao final desta lista. Over é acima ou sobre, ok? Então, the plane flies over the plane flies over my house. O que eu estou a dizer? O avião voa sobre, né, a ideia de por cima. O avião voa sobre a minha casa. O avião voa sobre a minha casa. The plane flies over my house. Ok? Mas, ou seja, pode ser sobre. Então, pode ser sobre. E também pode ser acima. Ok? Acima. I would like... E nós já vimos, aqui é uma aula atrás, podem, aqueles que querem mesmo aprender inglês, podem ver, assistir aos vídeos, aos outros vídeos que está lá no meu YouTube,
Podem colocar para assistir no carro, assistir enquanto fazem coisas em casa, porque são coisas que vamos relembrando, coisas que vamos vendo. Então, já falámos aqui do would. Então, eu ao acrescentar o would a qualquer verbo, estou a fazer o condicional. Então, would like, eu gostaria. I would like to make. I would like to make over $1 million. Isso, muito bem, é isso mesmo. Obrigado. Já vou falar disso. I would like to make over $1 million. I would like to make over $1 million. Ok? O que eu estou a dizer? Eu gostaria, porque like é gostar, would like gostaria. O would é uma palavra mágica. Would like, I would like. Só acrescentando o would, já muda o verbo todo. Eu gostaria de fazer, make, eu gostaria de fazer, acima de $1 million. Okay? E eu gostaria que todos os meus alunos fizessem acima de $1 million, porque eu sei que são capazes. Olha, quem sabe o inglês vai dar-vos uma ferramenta para tornar isso realidade. Eu gostaria que todos os meus alunos fizessem over $1 million. Olha esta frase. I would like to make over $1 million. Há aqui uma... A Fabiana disse bem. Obrigado, Fabiana. Olha uma música famosa. Somewhere... Entra aqui nos apontamentos. Somewhere over the rainbow. Ok? Que é alguns sobre o quê? O arco-íris. Rainbow é arco-íris. E agora chegamos à fase da aula em que eu canto. Eu sei que vocês ficaram até o fim para poder ouvir-me cantar. Vamos a isto. Somewhere over... Não. Avançando. Somewhere over the rainbow. Uma música bonita. Ok. Over $1 million. Vamos ver as últimas duas. Vamos ver as últimas duas palavras. Vou ficar sem alunos de hoje cantando, então vou parar de cantar. Ora, primeiro, esta penúltima é think. Oportunidade para praticar o TH. Think. Think. Com a língua nos dentes. Think. Okay? Think é pensar, mas também pode ser achar. Okay? I think Portugal is going to win. Para ser mais simples, I think Portugal will win the World Cup. World Cup. Okay? I think Portugal will win the World Cup. O que eu estou a dizer aqui? Qualquer coisa sobre Portugal. World Cup é a Copa do Mundo. Okay? A taça do Mundial de Futebol. Então, World Cup é a Copa. Então, I think Portugal win é ganhar. Will win é ganhará. Will, palavra mágica do futuro. Okay? Então, eu acho, I think, pode ser eu acho. Eu acho que Portugal vai ganhar a Copa. Eu acho que Portugal vai ganhar a Copa. Que frase bonita, não é? Que frase linda! I think Portugal will win the World Cup. Que frase bonita. Pratiquem comigo. É tão bom ouvir. I think Portugal will win the World Cup. Good. Isso mesmo. Então, I think, eu acho. Think pode ser pensar. Ok? Então, achar é uma forma de pensar. Olha, eu penso que... Então, é por isso é que é achar, não é? Think é pensar, ok? Think very much, pensar muito, ok? A última aqui na lista é also. Also é também. Há várias palavras que querem dizer também.
Há umas que pode usar no final, outras que não pode. Não vamos entrar nisso agora na aula. Talvez na próxima aula, no próximo sábado, possamos começar com este tema. Formas de dizer também em inglês. Fica aqui nesta aula, fica este tema. Podemos usar also para dizer também. Então, I am in English class. Aparecida is also in English class. Aparecida is also in English class. Ok. O que é que eu estou a dizer? Eu estou na aula de inglês. A Aparecida também está na aula de inglês. Also. Ok? I am in English class. Aparecida is also in English class. Poderia ser Aparecida is in English class also. Podíamos utilizar no final. Aparecida is in English class also. Poderíamos utilizar no final. Okay? Fica aqui esta coisa. Poderíamos utilizar no final. Olha, não vamos dar mais nada. Podem colocar alguma dúvida que tenham. Eu quero fazer o seguinte. Quero tirar uma foto. Quero tirar uma foto para colocarmos lá no nosso Instagram. Deixa aqui preparar as coisas para tirar uma foto. Se puderem ligar a câmera para tirarmos a nossa foto. Hello! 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 As pessoas corajosas. Hello, Fernando. Hello. Há pessoas que não querem ligar a câmera. É impossível que a Elizabeth esteja a almoçar ainda. Aparecida, hello. Vamos ver vocês. Eu fico tão concentrado na aula que depois não vejo mais ninguém. Hello, Luciana. Very good. É impossível que a Elizabeth esteja almoçando ainda. É impossível. Impossível. Mas tudo bem. Damos aqui o... As outras pessoas, ou pessoas que entretanto já tiveram que ir embora, mas eu quero tirar a nossa foto. Hello. Fabiana, obrigado por participar da nossa aula. Que bom. Muito obrigado. Muito obrigado. Que bom. Espero que tenha sido um tempo bem passado para todos. Para mim, foi um tempo bem passado. Eu gosto de dar aula. Gosto mesmo. Ok, vamos ter a nossa foto. Vamos lá. Hello, hello. Só um pouquinho que eu vou aqui tentar. Ah, ok. Agora. Espera, não foi agora, é agora que é. Espera. Tadã! Já foi. Eu vou enviar depois para vocês a foto e depois, se quiserem compartilhar nas nossas redes, o que eu digo sempre aos alunos é: se quiserem marcar arroba Marco Pereira Oficial, se quiserem marcar, é melhor e mais pessoas podem chegar a este conteúdo dessa forma. Ok, chegamos ao final. Muito obrigado a todos vocês. And I will see you next week. Vemo-nos para a próxima semana. Thank you very much. Bye.